bardzo preciso, onde é que está Suad, Jorge Array, Luth Food. Não sei quem se parva que eu estou. São Jorge Job. Até não sei se eu estou a fazer isso aqui. Mas eu creio que a senhora tem uma intersecção em sistema na religião. Aqui é a ditadura, nós vamos ter lá. توجيه يسفر جار جار لين ذاتي يني